Olá, povo lindo do meu Brasil! Olha, gente, estamos aqui mais uma vez na casa da nossa irmã Lucrécia, dando continuidade a essa linda obra, né, ao qual Deus nos permitiu da gente estar aqui, né, realizando o sonho deles, ao qual era ter uma casa mais aconchegante, ter um quarto, né, para as crianças. E olha, agradecemos de todo o coração a todos os anjos aí que têm contribuído com essa linda obra. E nesse momento, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aí, onde nós estamos fazendo aqui a cobertura da casa da nossa irmã Lucrécia. E hoje, para nossa alegria, gente, tem um irmão aqui abençoadíssimo, ao qual a gente colocou o apelido nele aqui, Pedreiro de Betinho, que é o nosso irmão Gonçalo, né, que está ajudando nosso irmão Betinho lá na construção da casa da nossa irmã Fabrícia. E hoje ele resolveu vir aqui dar aquele apoio também na casa da nossa irmã Lucrécia. E olha, peço a vocês que fiquem comigo até o final desse vídeo, porque, olha, vai ter já diferença aqui na casa de Lucrécia. A cada dia que se passa, se aproxima o grande dia do culto de ação de graças, e tudo será feito aqui para a honra e para a glória do nosso Deus. Amém? Que Deus continue abençoando a cada um de vocês. Vem comigo aí que eu vou fazer a apresentação aqui dos irmãos que estão nessa batalha hoje junto comigo aqui. Vamos que vamos! Olha só aí, meu povo, como é que tá a frente da casa da nossa irmã Lucrécia. Olha só, que grande diferença daquela casinha, né? Pequenininha, tinha somente 4 metros de frente. E olha aí, ó, a benção hoje que veio aqui nos ajudar aí, ó, nosso irmão Gonçalo aí, ó. Irmão Gonçalo, a paz, meu irmão. Amém, meu querido. Um prazer estar recebendo o senhor aqui na construção da casa da nossa irmã Lucrécia, viu? Prazer é todo nosso, meu filho. Me diga uma coisa, como foi que o senhor ficou conhecendo aqui esse trabalho? Rapaz, esse trabalho eu vim a conhecer há uns meses aí atrás, que foi na casa de um irmão nosso ali no Lombo da Areia. E aí chegou o conhecimento, eu pesquisei e encontrei esses trabalhos de vocês. Em qual trabalho que vocês trabalham? Um trabalho digno. Amém. E que deixa o pessoal feliz. Aí glória, eu sempre também gostei de deixar o pessoal feliz. Aí eu me pus a ajudar sempre essas pessoas que têm necessidade, porque a gente, quando a gente chega nos primeiros vídeos, a gente encontra a pessoa triste, chorando. Exatamente. E depois, quando a pessoa sai, deixa ele chorando de alegria. Ô, oh, glória, então, é verdade. É verdade, moça. Esse choro de alegria acaba todos nós. Então, por isso, eu trabalhei na casa de Fabrícia e hoje senti de vir aqui dar uma ajudinha nessa casa também, porque eu nunca tinha vindo, né? Tinha só desejo e não tinha vindo. Mas hoje Deus preparou e preparou com decência. Louvado seja Deus. Amém. Irmão Gonçalo, se a gente foi colocado nesse mundo aqui, não foi para ajudar o próximo, para amar o próximo, me diga aí, que alegria a gente tem? A gente não tem alegria, nem também tem saldo na conta, porque a palavra mesmo nos diz que nós temos que se alegrar com os que se alegram e chorar com os que choram. E juntar tesouro no céu, né? Realmente, era o que eu ia falar, mas nós estamos todos numa linha aí só, aí nós temos que ir juntar tesouro no céu. Qual é o tesouro? É essas coisas que a gente faz. Exatamente. Ajudar o próximo, quem tem necessidade, e nós temos que ver, ajudar quem precisa, porque quem não precisa, você ajuda ele hoje, quando for amanhã, ele ajuda você. Aí já pagou o que você fez. Exatamente. E os que têm precisão, você ajuda e eles só agradecem a Deus, porque muitas vezes não tem nem com que lhe ajudar. É verdade. Entendeu? Esse é o prazer que nós temos. Amém. Deus abençoe, irmão Gonçalo. Amém. Gente, ó, irmão Gonçalo tá chapiscando aqui, ó, a lateral da casa da nossa irmã Lucrécia. Nesse momento aí eu quero mandar um abração para o meu amigo, irmão Betinho aí do sertão, que tá com aquele lindo trabalho lá também, ajudando a nossa irmã Fabrícia. Mandar um abraço aqui para Fabrícia, Pedoca e todos que estão ali, de mãos estendidas ali, ajudando ali naquela construção ali, ao qual o nosso amigo Betinho do sertão aí tá fazendo, né? É, transformando, levando alegria junto com seus seguidores ali para Fabrícia, uma mulher que estava realmente precisando. Todo mundo aí já conhece a história aí, eu acredito. Se vocês não conhecem ainda, vai lá também no canal do Betinho do Sertão, camarada, show de bola aí, viu? Deus abençoe, meu povo. E olha, eu vou apresentar aqui mais um que está aqui na construção da casa da nossa irmã Lucrécia. E ó, ó, tá a Raíssa aqui. Tudo bom, Raíssa? Tudo. Pai do Senhor. Amém.
E aí, o que é que estão fazendo hoje aqui na casa, aqui por dentro? Tá tacando encanação no banheiro. Hã? Tá tacando encanação no banheiro. Fazendo encanação do banheiro? Tá certo. Tá bom. Vamos que vamos, meu povo. Olha aqui, ó. Ó, já estamos aqui na quebradeira do banheiro aqui, ó. E quem é que tá aqui? O filho de Su. E aí, Alberto? Tá bom, meu filho? Rapaz, meu irmão. Tá bom, né? Como é que o senhor tá? Tô bom, né? Tô bom, né? Tá bom? Graças a Deus. Mas tá meio gripado. Tô meio gripado, mas é assim mesmo. A vida é desse jeito. Olha aí, meu povo. Gripado, mas é assim mesmo. Veio trabalhar aqui na casa do Lucrécio. O homem deu a palavra e cumpriu, viu? É, chegou. Se não cumprir, mesmo não. Moído, né, Beto? Porque a gripe acaba com... Deixa uma moleza, né, no corpo, né? Mas é assim mesmo. E aí, o que é que nós faz aqui tanto hoje? Diga aí. O que é que dá pra nós fazer aqui, né? Fazer encanação, né? Certo. Pra nós botar os contrapisos, nós bota. Pronto. Né? Terminando de quebrar aqui agora pra poder botar os canos. E aí, o que é que você tá achando aqui da casa Lucrécia? Como é que tá aqui? Tá bom demais, é uma beleza. Tem diferença, Berto, da primeira... Tem, nem parece, né? Parece não. Não. Ficou bonito. E as portas? E as portas de madeira nos quartos? Tá bonita toda. Tá. Tá boa. Benção do céu. Benção do céu, né? É isso aí. Meu irmão, Deus te abençoe, viu? Eu agradeço pela força aí. Viu? Pelo carinho que você tem tido aí pelo canal Brasil Feliz e pelas pessoas que você tem estendido as mãos, viu? Ó, no céu tá sendo registrado, viu, Beto? Glória. Pode ter certeza, Deus. Viu? Glória a Deus. Eu peço aí, meu povo, vocês oram aí por esse irmão aqui, viu? E orar pela família dele, viu? Tá certo? Ó, gente, olha aqui, ó, os quartos aqui, tudo portinha, entendeu? Ó, tá faltando a gente colocar ali a porta do banheiro também, né? A gente vai deixar mais pra frente, já tá comprado já. Quero mandar nesse momento aqui um abração para o pai de Londrina, a mãe da Suíça e a todos os seguidores aí que tem nos ajudado, entendeu? E estamos aqui, meu povo, ó, traçando cimento e entregando aqui pro irmão que tá trabalhando aqui, dando aquela assistência, né? Pra que a obra seja concretizada o quanto mais rápido possível. Agora aqui de boa, vamos lá, irmão Gonçalo. Irmão Gonçalo tá ali, ó. O homem não para, não. O homem é uma máquina, não? Luiz Coutinho, vamos lá, melancia, irmão Luiz. É Maria do Carmo. Vamos que vamos. Seguidores aí do canal, estão servindo aí? A docinha, viu? Tá uma docinha, ó. Benção de Deus. Olha aí, gente, ó. Ó, rapaz, ó. As bênçãos, ó. É, benção, né, irmão Gonçalo? Desfrutando das bênçãos, né? Ó, Glória. Senta ali. Fica à vontade aí. Eita. Ó, arrochando aí. Bora, Betinho, ó.
Ah, Betinho, ó, melancia, Betinho. Vamos comer uma melancia amanhã lá na... Meu nome lá da... Lá na Cirléia, amanhã. Cirléia, Deus abençoe Cirléia. Olha aí, Beto, aí, ó. E aí, Beto? Tudo bom, né? Melancia pra esfriar. É docinho, né, não? Gostosa, né? Sem agrotóxico. Ô, oh, menino, é benção, né? Olha aí, meu povo, ó. Acabei. Maria do Carmo, aguarde eu aí. Qualquer dia eu vou fazer uma visita à senhora, viu? Qualquer dia. Aí, ó. Ele quer mostrar. É melancia agora. Com força. Não, agora não. Ó, aproveitar aqui nesse momento também, né? Já, a gente já fez um lanche. Já tá bom. Fazer aqui uns agradecimentos. Os agradecimentos hoje aqui vai pra... Vamos lá, meu povo. O pessoal que estão ajudando aqui, a nossa irmã Lucrécia. Olha, quero agradecer aí a irmã Zeza, mandou R$20 para colocar de combustível. Maria Neide mandou R$50 para a tinta do quarto das meninas. Irmã Nirleia Albertini, de Nova Friburgo, Rio de Janeiro, quero mandar um abraço para ela. Ela pediu para a gente estar mandando um abraço. Mandou um abraço também aqui para a família de Lucrécia. Obrigado. Quero mandar também aí os meus agradecimentos a Luzinete Teixeira, lá de Tocantins, Araguaína, Tocantins. Mandou aí R$60 pra gente estar fazendo investimento aqui na obra de Lucrécia. Agradecer a Francisca, lá do Recreio dos Bandeirantes do Rio de Janeiro. Mandou R$300. R$100 para me colocar de combustível. E R$200 para dar continuidade na obra de Lucrécia. Glória a Deus. E Luciano de Petrolina mandou R$2. Nossos agradecimentos. Deus abençoe. Rumo à concretização da casa de Lucrécia. E brevemente, o culto de ação de graça. Deus abençoe, meu povo. Avante. Em busca de um novo sonho aí de Lucrécia, aí ao qual ela tem tanta vontade de ver sua casa pintada. Vamos comprar tinta. E em nome de Jesus, brevemente a gente está aqui fazendo o culto de agradecimento e entregando a chave para eles. Apesar que eles já estão com a chave, já, né? Apesar que eles já estão com a chave. Mas a gente vai fazer aquele lindo culto de agradecimento para a honra e a glória do nome do Senhor Jesus. Agora... Ó! Ó a chave aí, ó a chave, ó. Tá aqui, vamos ver se me entregou agora a chave. É benção, né, irmão? A chave da casa deles, irmão. Ó. Antigamente a porta da cozinha era escorada com um pedaço de pau. Com enxada. Cabo de enxada, né? É. Hoje, ó, chavinha aqui. Ó, eu vou perguntar ao irmão Gonçalo. Irmão Gonçalo, vamos ali, irmão, no banheiro ali. Vamos ali no banheiro. Vamos ali no banheiro pro senhor me dizer um negócio. Vamos lá. Olha, gente, como é que tá aqui o banheiro? Certo. Aí, ó, como é que tá o banheiro, ó? Até puxando o piso do banheiro. A encanação aqui já tá no jeito. Já tem chuveiro. É. Já tem chuveiro aí, velho. Puxando o piso aqui também, ó, do banheiro. Tá água. Ô. Maravilha. Irmão Gonçalo. Sim, meu querido. A gente tava conversando ali. E eu falando que ficou somente a lembrança lá do lugar do antigo banheiro deles. Que era de madeira, com papelão, plástico, né? E eu conversando com o senhor naquela hora, o senhor disse também que quando o senhor casou, o senhor fez um banheiro. Como é que foi o banheiro do senhor? Não, eu também fiz o meu banheirinho e tem uma coisa, um chuveiro. Eu fui a... Tinha umas latas de óleo do combustível, óleo de nós comer, de botar em comida. Vinha numa lata. Eu furei o fundo da lata, enganchei no pano para poder a água cair espalhada na... Era chuveiro. Era um prazer de ter um banheiro com chuveiro. Oh, meu Deus. E aqui está se completando a benção aqui. Um banheiro com chuveiro, que ele não tinha também, né? Eles estão ansiosos aí para tomar um banho nesse chuveiro. Com certeza. Quando for o primeiro banho deles... Vai ficar para mim? Com certeza, eles querem passar uma hora debaixo do chuveiro. Porque é gostoso demais, amigo. É verdade. Valeu, é verdade. Meu povo. Deus abençoe, irmão Gonçalo. E aí, irmão Alberto? Termina? Terminando. Daqui a pouco vai terminar. Olha, meu povo, ó.
certo? A encanação aqui. A gente também tá aproveitando, meu povo, para fazer aqui, ó, a instalação aqui por fora. Olha, a instalação aqui por fora, que é pra gente jogar água pra pia da irmã Lucrécia. Se alguém algum dia chegar e doar alguma pia pra Lucrécia, a gente já vai deixar a encanação pronta, tá certo? Pra instalar a pia da casa da nossa irmã Lucrécia. E aí vamos que vamos. Vamos que vamos, que o serviço hoje aqui tem sido bem adiantado, hein? Graças a Deus. E a gente agradece a vocês, meu povo, que tem nos ajudado. E aí, Raul Messi aí, ó. E aí, Raul Messi? Tá ansioso pelo banho aí do chuveiro? Tá, tô ansioso, irmão. Graças a Deus. Tá perto de nós terminar. Tá perto, não tá? Tá perto de nós terminar, né? Porque quando nós terminar, nós quer fazer o culto, com fé em Jesus. Em nome de Jesus. E eu convido... As portas vão estar abertas pra tudinho. É verdade. Pra tudinho. E o, assim... E o irmão do Londrina, se puder vir, eu agradeço, gostava muito de conhecer ele, né? Você queria que ele viesse pra, no dia do culto aqui, pra cortar a fita de inauguração da casa? Queria! Ah, eu queria! Tá certo. Eu quero que ele venha, todos venham, tudo e venha, com as portas abertas, é pro seguidor, tudo e venha. Daqui, quanto caber daqui pra sair lá, mas... É uma bênção de Deus, mas se ele vier, ele é quem vai cortar a fita. Amém. É ele, glória a Deus. Ele cortando do lado e a irmã da Suíça cortando do outro. Isso, cortando. Tá certo. Entendeu? Vamos que vamos, meu povo. Tá chegando perto aqui da gente finalizar, viu? O sonho deles, em nome de Jesus. A gente terminou o banheiro aqui, a gente vai partir só pra tinta da casa, em nome de Jesus. Meu povo, chegando aqui ao final de mais um vídeo aqui, ó, e o nosso irmão Gonçalo dando as últimas chapiscadas aí, ó, por fora da casa de Lucrécia. A casa de Lucrécia por fora tá concretizada, né, irmão Gonçalo? Mais um dia concluído, um serviço concluído aí, que é o chapisco por fora aqui da casa de Lucrécia. Nós só temos de agradecer aos inscritos. Primeiramente Deus, né? Porque Deus é acima de tudo. Segundo, os inscritos que têm ajudado, mandado material, dado força a nós, para nós estar aqui jogando essa massa aqui, finalizando esse chapisco aqui da casa da nossa irmã Lucrécia e Romeuci. Aleluia! Agora Deus, meu povo! Irmão Gonçalo, Deus abençoe, viu? É, meu filho. Irmão Gonçalo, diga aí qual é o valor que a gente tem que passar para o senhor, diga aí. O valor para mim é 000. Pronto. 0800, meu povo. Só uma coisa que eu peço a vocês. Ore pela vida do nosso irmão Gonçalo e pela sua família. Com certeza. Tá certo? Que Deus abençoe. E olha, mostra para vocês aqui agora a lateral, tá certo? Aonde ele chapiscou todinho, viu? Vamos que vamos. Ei, olha aí, gente, ó. Tá aqui irmã Lucrécia. E aí, irmã Lucrécia? Oi. Foi que achou do serviço aí hoje? Bom, né? A lateral toda pronta aqui, meu povo, ó, toda chapiscada, tá certo? Só no jeito, que a gente só tem a agradecer. Irmã Lucrécia, agradeça aí aos inscritos aí que tem abençoado essa obra aí. A gente não pode se esquecer não, irmã Lucrécia, de agradecer esse pessoal não. É. Porque a honra e a glória é pra Jesus. Eu quero dizer, mas temos, né, que agradecer, né? Quero dizer que eu sou muito grata, né, a cada um de vocês, que Deus tocou no coração de vocês, tá? Tá nos ajudando, né? Que nós nem imaginava, nem sonhava, né? Ter uma casa dessa. Nem imaginava. Quem viu o primeiro vídeo, viu ali o nosso banheirinho ali, quando o irmão veio aqui, não foi? Hoje só resta? Não resta nada. Meus panos, já toquei fogo ali, né? Deus é maravilhoso. E o banheiro? E o banheiro, como é que tá? O banheiro tá ficando nota 10. Aê. Mas graças a, primeiramente, a Deus, que nem deixou o irmão ali. E segundo o irmão e a todos os seguidores, né? A mãe da Suíça, o pai de Londrina, né? Verdade. Meu prazer era que todos pudessem vir, né, pro culto, mas eu sei que muitos não podem vir porque mora longe. Mas é só gratidão. E eu oro todo dia para que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês, dos seguidores que têm ajudado, né? Não só a mim, mas vocês têm feito grandes coisas, né? Através do canal do irmão, vocês têm ajudado.
E continue ajudando, gente. Compartilhe cada vez mais os vídeos, né? Para dar força ao irmão Edmar, né? Porque ele também precisa, né? Do sustento da casa dele, da família dele. E com vocês sempre compartilhando e se inscrevendo no canal, né? É uma força para ele, né? Amém. Deus abençoe, meu irmão Lucrecia. Eu vou mostrar aqui o restante aqui da obra, ó, gente. O irmão chapiscou aqui, ó. A lateral todinha de cima, tá certo? Essa parte de baixo aqui, meu povo, tá um pouco grossa porque um dia o pedreiro não pôde chegar e Romeci teve que jogar aqui o cimento na lateral para não perder o cimento, entendeu? Mas veja aí, ó. A lateral aqui tá toda chapiscada já, graças a Deus. A caixinha do banheiro a gente vai fazer. Olha aqui no final também, ó. Ó. Tudo chapiscado, meu povo. Tudo protegido já, graças a Deus. Que Deus abençoe a cada um de vocês, tá certo? Mostrar aqui o banheiro também, como foi que ficou, tá certo? Não deu para concretizar o banheiro, né? Não deu para concretizar, mas ficou bem adiantado aqui, tá certo? Aqui a instalação da encanação, chuveiro ali, gente, coisa que eles tão ansiosos para tomar banho aqui no chuveiro, tá certo? E brevemente, em nome de Jesus, a gente vai estar finalizando aqui, tá bom? Comprando as tintas para pintar a casa. Tá mais perto, meu povo, tá mais perto. Em nome de Jesus, brevemente, a gente bate aqui o carimbo de concretizado. Que Deus os abençoe e até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus, o Pai Eterno, nos permitir. Um forte abraço, gente!